Conselho Ministro aprovou no projeto decreto-lei o de criar linha crédito para ensino superior qualidade, nebe defini, atu apoio financeiro hosi instituição sira no ensino superior privado nian, respectiva garantia financeira no bonificação juros nian. Objetivo ba aprovação decreto-lei idane, o de apoio estabelecimento ensino superior privado sira, nebe reta na acreditação e a abstenção atu hadia condição no infraestrutura sira, no nebe le aumenta capacidade de recursos humanos sira. Além de atuar competitividade no reconhecimento internacional da instituição sira ensino superior nian, pode desenvolver diversificação da oferta curso sira e a área prioritária no desenvolve descentralização territorial ensino superior nian. O Conselho de Ministros Ohin aprova a proposta de decreto-lei, que cria linha de crédito para honrar linha de crédito para ensino superior qualidade. Nebema com o objetivo de apoio financeiro ou acesso a crédito barato para a universidade ou ensino superior será. Proposta de né, se implica que tem a universidade será, ensino superior será, se vai dar acesso a crédito barato ou funan nebe diac favorável para será, funan nebe barato. Proposta não é mais russi, senhor ministro ensino superior. Conselho Ministro Mos aprova uma medida de apoio para vítima acidente grave, nebe composto russi cidadão sira nebe retan afetado russi calamidade nebe acontece foi na lais nem. Apoio nebe governo se oferece para comunidade sira se tuir grau estrago hirak nebe iha hanesan estragos total, kaman no bas cidadão balung nebe governo tem que muda russi fatin risco, inclui para comunidade balung nebe retan kanek. No lakon vida ia desastre natural. Almirado Santos, Ferri Soares, GMN.